Não. Não, Demétrio, eu me nego a aceitar que o José Luiz tenha feito uma coisa dessas. Vandalizaram a caminhonete. Quem poderia ter escrito aquilo? Você tem provas? Escuta, por mais ressentido que ele esteja, você sabe que ele é incapaz de infringir a lei. Você sabe. Ele fez isso para provocar o Alessandro porque sabia que ele ia atrás para enfrentá-lo e assim poderia prendê-lo. É triste perceber que o meu amigo não é mais o mesmo. A relação do Alessandro com a Montserrat fez com que ele se perdesse, que se comportasse desse jeito. Temos que fazer alguma coisa. Ah, é, claro que sim. Eu vou falar com ele. É, eu também já falei com ele, só que acredito que não adiante muito. Mesmo discordando dele, até entendo. E eu não posso julgá-lo. Como eu vou querer que ele aceite que tem que ficar longe da mulher que ama e que tem que ficar longe do próprio filho? Eu estou passando pelo mesmo, Demétrio. A Esmeralda não quer voltar comigo. E só a ideia de que pode estar com outro homem me enche de raiva e de ciúme. E eu não vou aceitar que outro homem eduque o meu filho. Como assim? A Esmeralda já encontrou o menos pior? Sim! Sim! Ela anda por aí com um cara, um boêmio, que canta na pracinha com um violão. Ah, sei, ele canta muito bem. Aí, qual é? Ah, você que procurou. Muito obrigado, amigo. E sabe o que é pior? A Esmeralda voltou a dançar na escondida. E sabe por que faz isso? Porque sabe que isso me incomoda. Tá bem, me ajuda, me explica como eu tenho que entender que a mãe do meu filho tenha que dançar todo dia num pole dance e tirar a roupa toda noite. Como entender isso? Mas você escolheu ela, se envolveu e depois engravidou. Sim, nós temos um filho e agora as prioridades têm que mudar. Eu tentei salvá-la dessa vida, Demétrio. Salvá-la? Calma aí, super-herói. Ela não quer que a salvem, ela quer que a amem. Quer que eu desenhe? Quer que eu desenhe? Eu não posso falar com a minha mulher porque ela está morta, porque ela não existe. Morreu. Mas a sua tá aí fora, vai resolver suas coisas. É, já que você falou. Hã? Se passaram quase 2 anos, Demétrio. Por que não procura Josefina? O quê? Por um momento vocês se amaram. Se deem oportunidade, tenta, Demétrio. Ah, lá vem você. Há anos você fala isso. Ela vai se casar, ama o Adolfo, estão juntos. Para de história. O quê? Mas depois dessa notícia, o que você sentiu? Como você reagiu? Na verdade, eu fiquei feliz por eles. Eu achei bacana.